primeira viagem que ele faz para a Europa e meu orgulho vai fazer na era antiga dessa também que agora vai ser mais profissional, vai ser grupo de troca e precipela, agora vai comendo na top da Fiera Boliviana. On n'en voit que les zones positives. Spot man is Druženik Držav, 99.43, his second run, 14th place.